Vamos começar, meninas? Vamos. Podemos? Que é? Aparências, a Thalita vai falar pra gente o que, que é, né? A Thalita não quer, ela quer que eu apresente. Ela quer que eu apresente. Ele apresenta, aí a gente continua, né? Tá bom. É. Ela acha que o canal é meu, ela diz que ela é coadjuvante. Então, não, pra mim, nós estamos tudo no mesmo nível aqui, né? Bom, gente, então, bem-vindos a mais um episódio de Aprendendo com as Montanhas. Nós estamos aqui em São Francisco Xavier, num papo informal, né? Onde nós fazemos algumas reflexões, já temos uma playlist, vocês podem consultar. Esse é o número 6, é o episódio número 6, gente. Oh, nossa. A gente já foi uma mão. Já andamos bastante, viu? E hoje o foco, o tema, né? Proposto, como sempre, pela Thalita Mazepa, vai ser aparências. E se tratando de aparências, eu tive várias ideias, mas eu acho que uma que pode ser bem dinâmica e interessante para as pessoas, né? Seria a gente, cada um de nós, né? Dizer o que achou do outro no primeiro contato. O que eu achei da Adriana a primeira vez que eu vi, o que eu achei da Thalita a primeira vez que eu conheci a Thalita, ou fiquei sabendo, vi no Facebook. E vocês a mesma coisa. E aí vocês me dizem, vocês estão prontas para isso? Porque eu não contei para elas antes, né? Porque eu queria que mostrasse a carinha de espanto delas. Ou de medo, né? É, na verdade é pronto. Mas eu posso começar, se vocês quiserem, para aí vocês verem como é que é. Com certeza. Com certeza. Bom, afora o meu dente aqui, né? Que eu já vou explicar para as pessoas que eu estou em tratamento, mas o dentista é a 50 km de distância. Um dia ele vai voltar no lugar aqui. Bom, gente, é o seguinte, então eu vou começar pela Adriana, né? Que a primeira vez que a primeira impressão que eu tive da Adriana, né? Pela internet, porque eu conheci ela na internet, ela era uma frase na internet. Foi interessante, porque ela era uma pessoa diferente e que tinha um posicionamento corajoso. Isso ficou em mim, né? Então eu quis conhecer essa pessoa, né? Mas quando nós nos encontramos num carro de uma amiga que nós estávamos pegando carona, eu fiquei decepcionado, porque aquela pessoa que eu esperava não apareceu, né? Apareceu uma pessoa que eu poderia considerar que era mais careta, mais comedida, né? E do que aquela que me impressionou pelo comentário, né? Bom, isso aí, eu acho que é só isso que a gente precisa falar, gente. É só a primeira impressão que a gente teve, tá? Não precisa justificar nem nada, né? E a Thalita, né, foi também pela internet, né, através de um site que ela tinha, ainda tem, né, como é que chama? O Vida nas Montanhas, não, que é parte de desenvolvimento humano, vaga de emprego. Isso, é esse mesmo. Então eu achei que a Thalita era uma instituição, era assim, era a cara de uma instituição, né. Mas quando eu conheci a Thalita, foi uma surpresa, porque ela é muito descontraída, muito sorridente, e eu já falei logo para a Thalita, olha, Thalita, mas o seu site parece que não combina muito com você, né? E até ela ficou com vontade de mudar, porque não sabia que eu causava essa impressão nas pessoas. Bom, é isso aí, basicamente. Agora, próxima. Então tá, então eu. A Thalita eu vi primeiro no vídeo. E eu tive a impressão de uma pessoa forte, mas séria, e até mais velha do que você é, assim, na verdade. E eu senti, como quem estava assistindo o vídeo, falta de ouvir de você, né? Você tem muito conhecimento e tudo, mas eu queria, porque é assim que eu sou, né? Eu queria ouvir de você. A minha impressão, quando eu te conheci, é que você é uma menina. Uma menina. Menina, assim, no sorriso, na alegria, na energia. Eu sempre que eu vou falar pro Chico de você, eu falo, ela é uma menina, ela é uma menina. E a menina deslumbrada começando a viver. É como eu vejo você. Eu ainda vejo você assim. Com a menina deslumbrada começando a viver. Olha só. Que foi a minha impressão de você ao vivo. O Chico, eu já tentei explicar isso para ele, porque é tão difícil assim, até para mim explicar. Nesse processo que a gente teve de internet, no começo, né, que estava entre os amigos, e a primeira vez que a gente se viu, ele não cabia em nenhuma caixinha que tinha dentro de mim. É assim que eu tento me explicar, sabe? Ele não estava na caixinha de homens que eu posso paquerar, não estava na caixinha do meu amigo, não estava... Era como se ele fosse
um gnomo, uma fadinha. Tanto que eu chamava ele de abelhinha. Olha. Era como se ele fosse um menino, uma coisa de desenho animado, uma coisa meio surreal ou irreal. Eu não... Ele era... Etéreo. É. Olha. Em nenhum momento eu vi nele, vou me apaixonar, ele é interessante. Não, ele era um ser, assim, que era bom de ver. Como é gostoso de você ver os passarinhos, as árvores. Era uma coisa boa de ver. Que pena que acabou isso, né? Desculpa, eu não podia nem falar. Agora como vi hoje, né? É. Ele tá de brincadeira, gente, porque isso não acabou. Isso melhorou. Ai, que legal. Ah, eu quando eu vi o Chico, eu me lembro quando foi no Maracatu, no carnaval do ano passado, né? Não, retrasado. Filmando. Não, ano passado, do ano passado, 2020 teve carnaval. Eu tava filmando. Você tava filmando, e aí você veio filmar do meu lado, assim, daí eu falei, nossa, aquele é o Chico Abelha, que legal e tal, ele tá filmando a gente. Foi ali que eu soube, assim, que isso tinha um canal, que era um canal que retratava a vida aqui. Então eu fui num lugar muito curioso, assim. Né? Mas assim, te vendo na internet, te conhecendo pessoalmente, eu acho que eu senti afinidade com esse Chico que eu conheci conversando, assim, né? Que eu falei, nossa, que pessoa bacana, parece uma pessoa que eu já conheço há muito tempo. A gente foi ganhando intimidade, amizade, conversa, né? Tanto que a gente surgiu esse lugar. Então, de cara de internet, a primeira impressão foi assim, alguém que todo mundo falava, mas eu não sabia quem era, então foi mais uma figura, assim, passando, e depois foi um amigo, assim, de cara já foi brotando um sentimento, então, assim. Mas não brotou, não apareceu nenhuma... Não. Nada, assim, nenhum julgamentozinho, eu falo assim... De ele cara... não tá se divertindo, tá trabalhando... Não, ali foi curioso, ali eu não tive. Quando a gente se conheceu foi pela internet, né, a gente mesmo se botou uma barreira pra ter certeza que valeria a pena a conversa, lembra que você falou, ele falou, ah, eu prefiro conhecer pela internet pra nem... Né? Verdade, não, eu falei, eu falou ela, isso. Eu falei assim, não, a gente melhor resolver pela internet, porque se for ruim ao vivo é mais difícil de depois... E até a Maria Regina junto, acho que a Maria Regina ela me ajudou a aproximar, porque eu de cara eu tava um pouquinho mais tímida de conhecer, né? Tinha já esse lugar, falei, nossa, nunca conversei com alguém que tem um canal, que tem isso, então como é que é isso? Então eu tava um pouquinho nesse lugar, né? Mas aí, à medida que a gente foi conversando, foi tranquilo. Diluindo essa foi coisa. Diluindo, mas é. De início eu fiquei um pouco inibida, assim. Eu fiquei inibida. Esse o julgamento foi mais meu. Eu acho que o forte aí, assim, uma pessoa que tem um canal, então ele é alguma coisa a mais, né? Exato. O que que é isso, né? É. Onde que vai, né? Como é que é? E a Adri foi uma surpresa, porque foi ali já direto, assim, né? Na pousada do Edson, sim, né? E aí, não, e aí aquele dia conhecendo ela, assim, ela colocando as se montando, né, pro vídeo. Eu achei tão espontâneo, tão natural, assim. Então, o primeiro sentimento que veio foi essa admiração pela espontaneidade, assim, por entrar de um lado pessoal tão, tão fácil, tão fluido, assim, né? Mas, Thalita, desculpa interromper, mas você já tinha visto ela nos vídeos? Eu, não, na realidade, assim, eu vi, mas eu não identifiquei, não, assim, não captei. Eu vi como se fosse mais uma pessoa dos vídeos, assim, né? Por exemplo, a afinidade eu senti no presencial, quando a gente sentou nós três juntos, assim, e fluiu de cara, né? É. Mas foi a espontaneidade, assim, essa característica justamente tua de se expor totalmente, né? Sem nem nada ali no meio. Eu achei isso muito legal. Então, de cara, brotou esse sentimento, assim, né? Então, tá vendo? E tá ainda até hoje, né? Essa semana, né? Aquela assim, continua. Legal, gente. Mas essa era a brincadeira que eu queria propor pra tornar um pouquinho mais real essa coisa da... Aparência. Das aparências, né? Como a gente projeta aquilo que a gente tem dentro, né? E depois a gente vai, com o tempo, vendo quem é a pessoa. Eu acho que isso acontece quando a gente se apaixona por alguém, né? E a gente só vê qualidades, só vê coisas maravilhosas. E ao longo do convívio, a gente vai tendo que lidar com outras coisas que a gente ficou cego naquele primeiro momento, né? É... Thalita, você que propôs, quer começar a falar? As suas teorias filosóficas? A gente foi conversando, né? Porque surgiu isso dos próprios, assim, da gente observar, né? Observar os comentários, observar as coisas. A gente falou, poxa, como a aparência, ela, às vezes, ela afeta as relações, afeta a nossa percepção de mundo, né? E quantos castelinhos de areia eu já fui vendo na vida, né? Coisas que tinham uma aparência de ser algo, assim... muito legal, às vezes em vendas tem, né, às vezes aquelas vendas clássicas, assim, a gente vê assim. Vendedor, é ótimo, né? Ele cria um mundo, cria uma ilusão, e aí
depois que você vai vivenciar aquilo, você vê que, puxa vida, aquilo não tinha nenhum sentido, né? Então, assim, o quanto a aparência, às vezes a gente busca na vida, o que a gente tá buscando? A gente tá buscando aparências ou tá buscando realmente uma vivência, né, daquilo? Como é que a gente começa a olhar as pessoas mais real? Por exemplo, é isso que a gente falou. Provavelmente o sentimento que eu tenho, principalmente até pela Adri, foi porque realmente eu fui muito em paz, eu não projetei nada. No Chico eu já tinha projetado o canal do YouTube, então eu fui num lugar inibido. No quadro eu fui mais tranquila, mais limpo o sentimento. Então eu não coloquei nada ali no meio, né? Porque quando a gente anuncia uma pessoa e começa a botar os títulos, as coisas, a gente já cria um personagem, né? É por isso que eu não gosto que me chame disso ou daquilo. Assim, eu sou o Chico Abelha, pronto. É. Né? Se bota título, a pessoa já vai ver a gente através daquele nome que deram, né? É, quando a gente começa a colocar muita coisa, assim, olha, eu quero que me apresente dessa forma... Né? Eu acho interessante essa palavra. Como que você quer que te apresente? Falei, ah, não sei, é meu nome. Não precisa ser mais que isso. Eu não preciso vir com um monte de coisa. Deixa que as pessoas olhem. Isso é interessante quando você fala isso. Como você quer que te apresentem? Assim, e principalmente assim, tem dois pontos, gente, que eu acho que é legal a gente ir. Esse pra fora e depois tem um ponto pra dentro das máscaras, né? Que é outra forma de aparência. A gente mascara a gente mesmo, até pra gente. Eu tava vendo umas fotos hoje até. Eu tava vendo umas fotos assim de etapas da vida. Né? Pega uma foto de criança. Foto suas? Foto minha. Ah. De adolescente, porque eu invoquei que eu queria ter uma boa memória, assim, uma boa foto de adolescente, só que eu não tinha. E meus irmãos também perderam os álbuns. A gente perdeu. Ninguém tem álbum do nosso mais novo. Aí. Eu falei, gente, mas eu só tenho essa foto horrível. Eu odeio essa foto. Como assim, né? E aí foi legal porque eu olhei para essa foto e falei, essa foto é meu trabalho. Porque essa foto, ela é real. Ela não, eu não tô aqui numa posição que eu me preparei para tirar foto. Ah, tá. Você tava desarmada. Eu tava desarmada e não saiu uma foto bonita, né? Eu sempre fui gordinha, eu tava gordinha, mas eu tava assim, numa época um pouco até desleixada demais, assim. E essa foto, ela representa esse sentimento, assim. Mas então, você teve a coragem de reconhecer isso e ver que aquela era você, né? Não. Exato. Era aquela que você projetava pro mundo. Não é a foto que eu queria encontrar, mas era a foto que era a verdade, assim, né? Então, assim... A gente tem então, se fotos. Se você quiser, a gente pode colocar essa foto aqui. Não. Deixa eu ver trabalhar com a foto. Imagem meramente ilustrativa. Eu me trabalho com a minha própria foto. Mas eu realmente peguei essa foto pra... Botei assim, eu tenho na minha escrivaninha uma foto minha de criança, que eu adoro. Eu acho assim uma espontaneidade, uma força, que eu busco me conectar sempre. Mas essa de adolescente, não. A integrar esse lado do adolescente eu já não gostava, porque não foi uma fase na vida que foi muito fluida, não foi uma fase muito gostosa da vida, e a maioria das fotos que eu me lembro eram fotos mais legais, mas essa foto mostra como eu de verdade vi a adolescência. Uhum. Né, então e tem um, eu acho que é a Lose Way, assim, tem umas meditações, tem uma que ela fala até pra você lidar com medo, ela fala, você tem que aprender a integrar a sua criança interior, tem que aprender a integrar o seu adolescente interior e na fase mais sênior integrar o seu adulto, né? São as três fases, são as três grandes etapas que a gente passa. E essas fotos, essa foto mostrou o quanto eu não quero integrar adolescente. Não, a criança eu achei linda. Adolescente eu já não acho tão legal assim. Bom, então quer dizer que você está trabalhando isso na terapia? Não, na terapia comigo mesmo. Sim, não, é. Autoterapia. Autoterapia. Porque essa conversa nossa aqui já é uma terapia, já, né? É. Mas você falou uma coisa que eu achei muito, muito interessante e que é um caminho, né? Que é você se soltar para conhecer o outro. Permitir que o outro se mostre, sem dizer ou esperar, acho que ele vai fazer isso, acho que ele é assim. Não, só observa o outro que se mostra, né? Sem querer que seja de alguma forma. Da mesma forma, né, que você... Que é importante que a gente se mostre como a gente é. Sem as máscaras que você falou. Porque às vezes a gente... Por medo de julgamento, a gente começa a colocar máscaras e chega uma hora que a gente não sabe quem a gente é. Porque foi tanta máscara, ah, eu vou me vestir assim porque as pessoas sérias se vestem assim. Eu vou fazer isso porque a pessoa da idade que eu tenho tem que fazer isso. E aí você começa a colecionar máscaras que quando você olha para você e fala, eu não tô feliz.
Por que, que eu não tô feliz? Quem que eu sou? O que que eu quero? Por que que eu gosto? Porque você mesmo se olhou como uma aparência, né? Sim. Então a gente mesmo... Por que às vezes a gente não gosta... Eu tava pensando nisso. Por que às vezes a gente não gosta de uma gravação nossa? Agora eu me acostumei. Mas no início eu falava pro Chico, era dramático olhar o primeiro vídeo, assim. Então, foi um drama. Deixa eu falar assim o que aconteceu. O primeiro vídeo, a Thalita, depois que a gente gravava, um outro dia, chegava assim... Chico, se você quiser cortar aquela parte, tudo bem, viu? Se quiser cortar o vídeo... O vídeo inteiro, se não quiser publicar primeiro, também, tudo bem. Deixa só o som e não tira todas as imagens. Olha, falava, foi um bom treinamento, não publica isso. É. Porque foi muito difícil assistir o primeiro vídeo, porque é isso, a gente tem uma imagem da gente mesmo, né? Pra você foi difícil, Thalita? Ah, mas eu achei, olha, olha o que a imagem que eu fazia de você, né? Eu achava que você era uma profissional super traquejada, com câmera, com público, com auditório, com microfone. Fone, e que você não ia se intimidar diante de uma câmera pro YouTube. Eu acho que não é nem timidez, é autocrítica, né? Porque mais que eu dei palestra desde criança, desde 20 anos... Mas você assiste assim, de novo as palestras? Não. Porque a autocrítica sobe demais, assim, né? Então, assim, eu prefiro ficar com a minha memória do que olhar novamente para mim mesmo. Agora eu usei os vídeos para isso, assim, né? Para poder se olhar de novo. E porque a gente, às vezes, assim, eu vejo, quanto mais crítico a gente é para fora, normalmente são pessoas que são extremamente críticas consigo mesmo, tem muita dificuldade de se olhar, né? Então tá sempre olhando o que falta no outro, o que sobra no outro. Por quê? Porque se eu for me olhar, talvez eu seja até mais duro comigo mesmo, né? Então nem se olha, normalmente não tem esse lugar de até aceitar as imperfeições mesmo, né? Então por isso, assim, às vezes pegar esse exercício, quais as fotos mais verdadeiras que eu tenho de mim, né? Que realmente a aparência tem coerência com o meu sentimento interno, né? Porque a gente banalizou não, a gente aproveitou da tecnologia e tira foto em todos os momentos, né? Só que a gente produz a foto. É, só que fica aquela cara que você faz para a foto, né? É, eu acho que tem um lugar na foto que a gente nunca engana, que é os olhos. Então mesmo que a gente produza, a gente, o olhar nunca vai enganar. O olhar é o espelho da alma, né? Ele vai estar, o olhar vai estar sorrindo ou não vai estar sorrindo, assim. Você pode, né? É ou não é? A gente pode fazer a produção. O olhar denuncia. Vai denunciar se aquele sentimento é real mesmo. Isso as máscaras não esconderam. Não, né? Exato. Até ensinaram a olhar mais. É. Tem muita gente que está percebendo muito mais o sorriso no olhar. Você sabe que eu me surpreendi algumas vezes. Uma vez eu estava no hospital e... olhando os olhos de uma moça, eu falei o nome dela, ela falou o meu, e não dava para reconhecer, sabe, do jeito que a gente tava. E aconteceu isso comigo várias vezes. A energia daquele olho me lembrou aquela pessoa, e era realmente, podia não ser, né? Mas deu certo, era realmente deu certo. Aquela pessoa. Era, podia era. Ter dado uma momentinho. É, porque isso é muito novo para mim, né? Para todo mundo. Reconhecer alguém pelo olhar, é, né? Pelo olhar. Não é reconhecer pelo que ela tá vestindo, ou pelo como tá o cabelo, é reconhecer alguém pelo olhar, assim, é algo muito potente. Né, algo muito que a gente... que é aquilo, né? Isso que o Chico até colocava no início, assim, puxa, como é que vocês se viram a primeira vez, né? Eu acho que quanto mais a gente vai limpo para uma relação, limpo assim, é isso, tirar os nossos julgamentos, querer encaixar, que nem se não, puxa, o Chico não se encaixava em nada. Não se encaixava nas caixinhas. Mas ela também, importante, ela não estava fazendo questão de encaixar. Exato, ainda bem. Ó. É, acho que não, né? Não, eu estava muito tranquila. É, eu acho que eu estava bem nessa posição de deixar a vida acontecer e ficar olhando os acontecimentos, né? Era uma situação nova, com muitos amigos se reencontrando e tudo. E deixar a coisa acontecer e ir observando cada movimento da vida. Foi exatamente isso. É, mas eu estava procurando uma caixinha onde eu coubesse. Demorou alguns meses. Mas é porque não existia essa caixinha. Eu tive que fazer uma caixinha. Não, nós fizemos junto. Uma caixinha pra você. Não, eu joguei porque assim é na único. Sua frente. Eu dei material pra ela fazer a caixinha. Ela não percebeu. Ele não se encaixava em nenhuma caixinha que eu houvesse dentro de mim. Você tem caixinha Chico. Não, eu dei martelo, prego e madeira pra ela. Ela fez. E asas. Muitas asas. E é interessante, né, gente? Porque se a gente pensa assim nesse lugar. Como às vezes a gente acha que a aparência, ela toma o lugar de realização, né? Então, uma pessoa realizada, ela tem uma aparência. Uma pessoa que não está realizada tem outra aparência. Mas é muito por esse critério de julgamento. Ah, eu quero estar com esse porque, puxa, esse é a bola da vez, né? Essa pessoa,
esse tipo de roupa, esse tipo de coisa, que é o que a gente fala da moda, mas se a gente for ver que também é uma forma das pessoas quererem ser aceitas, né? A própria moda, a própria você estar num ambiente assim, eu quero ser aceito por alguém, né? Então, por isso que primeiro se conecta, seja aceite você para além da sua aparência, é né? Isso aí. não quero que o outro só te aceite, né? E é difícil, às vezes a gente se confrontar com o próprio espelho, como a gente é e não como a gente se projeta. Acho que a gente vai aprendendo com o amadurecimento que quando a gente é muito jovem, ou adolescente, ou antes até, você quer colocar máscaras, né, se modificar para se encaixar naquele grupinho, num determinado grupinho que te chama a atenção. E a gente vai aprendendo que a gente, sendo quem a gente é, a vida vai mostrando aonde a gente se encaixa, qual é a nossa tribo, qual é o nosso grupo, né? Que é natural. Que é natural. Tem para todo mundo, tem lugar para todo mundo, né? E é isso, às vezes assim, você fez um amigo na vida, tem um ensinamento que fala isso, olha, se você cativou uma alma na sua encarnação, na sua vida, você já fez seu papel como ser humano, né? É que às vezes a gente pode tem... Pode ser a gente mesmo, sabe? Eu acho que é bom ter uma que, né, que possa também dar um feedback para você, né? Contracenar. Você testar realmente se o ciúme tá ok, testar se a inveja tá ok, né? Que só com a gente mesmo a gente não testa uma série de coisas, por isso que a convivência é importante, né? A gente fica muito iluminado sem convivência, né? Quando a gente começa a conviver, a gente não fica tão assim, tão bonito, né? Porque aí começa a aparecer os nossos outros lados, né? E tem esse lugar assim de a gente olhar, poxa, por que é tão importante o carro, a roupa? Porque tem um lugar também, assim, por exemplo, se a gente está num casamento, a gente está numa atividade que pede uma roupa, né? Pede um cabelo, pede uma maquiagem. A gente também, assim, é um sinal de respeito. A missa de domingo, né? As pessoas se vestem para a missa de domingo com a melhor roupa. É um sinal de respeito ao que você está indo fazer, né? Então, Mas... A melhor roupa, pra mim, é uma coisa. Pra você, é outra. Ahá. O Chico é outra. Mas, beleza, tô falando das convenções, né? Não, e a melhor roupa, eu acho que a primeira é aquela que a gente veste dentro, né? Os nossos sentimentos. A gente também se vestir dos nossos melhores sentimentos, tá aberto a essas cerimônias. Vai num casamento, tá aberto a desejar realmente amor, a festividade. E não ficar olhando assim, ah, não gostei do vestido da noiva, não gostei. O que você está participando? É uma cerimônia da vida, né? O quanto você está com essa outra veste, a veste da alma, né? Então, o quanto você está realmente vestido da sua alma e o quanto você já está vestido de uma roupa externa, né? Uhum. Oi, Thalissa, isso é forte o que você está falando, hein? Porque eu acho que é isso que nós todos buscamos, né? Tá. Nos desnudarmos daquelas aparências, né? Que a gente, as roupas que a gente bota para fora... Pra ver até quem a gente é, e aí a gente vai escolher uma roupa bem linda, que é a mais linda, né? Agora, a questão de... Por exemplo, assim, eu não gosto mais de ir para lugares onde é exigido tal postura ou exigido tal roupa. Eu já sei que essa tribo não é a minha. Então, eu não faço questão. Então, né? Então não vá lá, né? Eu prefiro não ir, né? Porque são coisas que não me acrescentam. Vai agredir você. Vai me agredir. Essa cobrança, né? Para você ser aceito, venha vestido assim. Para você ser aceito, venha num salto assim. Não. No cabelo desse jeito. Não faz sentido nenhum para mim. Você identifica, né, com essas não. vestes assim. Então, não. Amor, quando eu te conheci, eu acho que você tava com essas fantasias aí. Por isso que eu não combinou com a pessoa que eu sabia. Porque eu sempre soube quem ela era lá dentro. E aquelas roupas de fora me assustavam, né? Não, eu acho que engano seu. Se você olhar. Porque eu sou uma pessoa assim. Se eu quiser amanhã ir em algum lugar com um vestido bem formal e subir num salto, porque eu até tenho sandália de salto alto. Se um dia eu resolver e achar que eu... Ai, tô afim. Não tem pouco tempo. Tem pouco tempo que eu fui no cinema com as minhas filhas e coloquei um salto e me senti maravilhosa. Porque eu posso, porque eu me dou esse direito de escolher o que eu quero na hora que eu quero, de como eu estou me sentindo, né? Isso eu sempre fui desde criança.
Mas é legal esse lugar das vestes serem um apoio e não ser um lugar de... Assim, ser um apoio, assim, ele simplesmente ser uma ressonância interna, né? Não é nem apoio. Hoje eu acordei azul. Ele é uma ressonância, não é um escudo. É! Azul. Hoje eu acordei azul, vou vestir azul, vou ficar de chinelo e chapéu. Assim que eu acordei hoje... Tem uma coisa da gente, assim, que faz essa conexão, né? Hoje eu tô com vontade disso. E é diferente você, não, hoje eu vou vestir tal coisa porque... Vai impressionar o patrão. Na minha idade, ou na minha família, ou meu marido, ou alguém exige isso de mim. É diferente, né? E cada vez mais a gente tá percebendo como um retorno até o essencial, né? Eu vejo cada vez mais, até a gente falando do casamento, tem cerimônia de casamento cada vez mais simples. Cada vez que o lugar compõe a paisagem, né? Então... cada vez mais a gente vai para o que... Porque não é um problema fora, eu acho, que tem um luxo, assim. Por exemplo, você vai estudar na história, por que que tinha ouro, né? Nos templos, mármore e tudo mais. Existe algo do próprio metal, que é um tipo de vibração que ele traz para o ambiente, né? Então não é aleatório a presença dele. Mas, ao mesmo tempo, se a gente não vai... vestido com as nossas melhores aparências internas, né? As melhores vestes internas, de nada adianta você ter um ambiente belíssimo externo e dentro você não tá nessa condição, né? Não ser coerente. Se a gente fosse as vestes dos nossos sentimentos, assim, né? Que vestes teriam? Porque é isso que essa foto me provocou, né? Ela me faz ver que eu tava desconfortável na minha adolescência, que eu não curtia minha adolescência. E aí o meu exercício é ter ela por perto, para que eu integre aquilo em mim. Eu aceite quem eu já fui. E eu aprenda com quem eu já fui, né? Isso não me faz mais ou não me faz menos. Mas muitas vezes a gente vai... Ah, eu só ponho no Instagram aquela foto que saiu perfeita. Aquele quadro maravilhoso. Que, né? E hoje todas as máquinas estão ajudando a gente a tirar a melhor foto, o melhor cenário... Tem um lado legal nisso, né? Que é uma expressão da gente tentar buscar a expressão mais bela. Mas se ela não estiver coerente com o dentro, uma vai coisa ficar que colado, né? A gente não se esforçar tanto para aparentar, né? Então, ah, eu não tô com essa. Então, tira uma foto do ambiente. Ele tá bonito, você tá conseguindo vê-lo assim. Mas não força quem você, não é para você mesmo em primeiro lugar. Porque o outro vai curtir. E se o outro não captou o seu olhar, ele vai curtir, vai, ai, que linda, maravilhosa, né? Que fica aquele negócio todo. Mas o quanto a gente tá realmente buscando mostrar, olha, esse sou eu, né? Do jeito que eu sou. Nem todo dia eu sorrio. Eu tinha uma mania de sorrir em todas as fotos, né? E aí, um amigo meu daqui, que é fotógrafo, ele falou um negócio que me impactou tanto. Que eu aprendi a estar como eu tô. Normalmente eu tô sorrindo porque é um pouco do meu jeito de ser, né? Mas ele falou um negócio, ele falou: sorriso também é as nossas presas. Né? Interessante. Como é que é? O sorriso é uma forma da gente mostrar as nossas presas, os nossos dentes. Também é um... Ô, louco! Forte, né? É. Porque é verdade, porque vocês já perceberam quando a gente tá desconfortável, a gente dá um sorriso. É. Então, é. Né? A gente também... E aí as pessoas, nossa, mas tá tudo certo e tal, mas também é uma forma da gente... Pera lá. Dá um passo para trás, sem falar nada. É, estou bem. Não vem me perguntar das minhas partes que não estão bem agora, né? Talvez, será? Nesse sentido, será? É, às vezes sorri de nervoso. Você já viu aquele tô rindo de nervoso? Sim. A pessoa tá super desconfortável. O que é o rir de nervoso? Você tá mostrando a tua presa. Tipo, sai. Não se aproxima, porque eu tô frágil por algum motivo. É, exatamente. Quando ele falou isso, me impactou tanto. Ele... Tá, você às vezes, quando você é sério, você fica tanto quanto, assim. Daí eu falei, puxa, obrigado, assim, né? Porque o que a gente aprende de criança? Sorria. Vai tirar foto, sorria. É, vai tirar foto, a palavra já é essa. É, já sorria. É, sorria, né? E eu acho que... E aí? E aí a gente vê as fotos de antes ainda no tempo, né? Todo mundo sério, assim, você pensa, meu Deus. As fotos, você percebia que a gente percebe, eu tava vendo uma foto antiga, uma amiga minha tava fazendo um estudo no Paraná, do Barão de Cerro Azul. Aí a baronesa de Cerro Azul, que tem toda uma história e tudo, né, de tragédias e heroísmo e tudo mais. E aí quando ela mostrou a foto dela, da baronesa, assim, com toda aquela família enorme, assim, e aquela foto sempre séria, né, eles estão tudo sério, as crianças em pé, tem todo um protocolo para foto, né. E é interessante porque a gente tem que fazer um exercício na delicadeza de tentar sentir a foto, né.
Então a forma como ela coloca a mão na outra pessoa, a foto com o afeto, ele é muito sutil, porque é tão sisudo, todo mundo está tão impostado assim, que você não sabe se eles são felizes ou não, se eles são afetuosos ou não, né? E aí então, a gente... Será que eles estavam querendo sentindo representar de ali, verdade. Né? Era uma postura, era uma... Porque existia uma seriedade, uma formalidade que a gente pega, assim, no início do século, né? Então, a vestimenta para sair de casa, a vestimenta para estar em público, as vestimentas eram uma coisa que a gente super valorizou, né? A gente veio de homens e mulheres, assim, quase sem roupa, para um excesso de roupa, né? Na Idade Média, não tinha, assim, todas aquelas vestimentas e vestimentas e vestimentas. E agora a gente está buscando um homem, e você vê como isso é coerente com o que aconteceu com o ser humano. Quanto mais veste ele colocou, menos ele se identificou com o meio. Mas ele foi fazendo o meio virar ele, né? E agora a gente volta a tirar esse monte de veste de novo, né? E volta a se querer buscar mais natureza, mais elemento, né? Puxa, mais assim, a coerência com o nosso sentimento também, né? Por isso, só nas fotos que ainda a gente tá no sorrir. Agora a gente foi pro outro extremo, né? Sorria, então, né? Você tá assim... Se mataram um minuto antes da foto. Sorria. Na foto, dia em família. E essa coisa da internet e face, essas coisas, acabou sendo um estímulo pra essa coisa da aparência, né? Todo mundo posta um monte de... Tá brigando com o cachorro, brigando com o filho. Vou tirar foto. A gente quer, né, retratar essa fagulha de felicidade, que tem um lado legal, que eu acho que a gente quer de alguma forma capturar isso, eternizar para nós mesmos isso, mas tem esse sentido, eu quero mostrar que eu sou isso, né? Então, assim, é uma faca de dois gumes mesmo, porque a gente tem uma necessidade forte de mostrar o nosso lado bom, nosso lado que é aceito, nosso lado que as pessoas gostam, a gente bem, feliz, bonito, porque isso tem curtida, né? Isso não está errado, mas é só a gente lembrar que é uma ferramenta social para isso, que é a mesma coisa dos bailes antigamente, que é todo mundo cheio de coisa. A gente transferiu isso para o meio online, mas a gente transferiu da mesma forma. Não é mais a roupa de pompa, mas é o momento feliz, né? É o mesmo tipo de relação. É um caminho muito enganoso. Eu tava até falando pro Chico esses dias, né? Que eu tô me desligando muito dessa coisa de ficar postando e foto e isso. Porque às vezes leva algumas pessoas a acharem que você vive num mundo que é fantasia, sabe? Que é tudo maravilhoso. Que não tem dor, não tem sofrimento, que não tem muita reflexão, muita dúvida. E isso existe muito. Então, uma pessoa pode estar fazendo um monte de vídeos e postando um monte de coisas, mas ela não é só aquilo. Ela é uma série de coisas. Então, eu me questiono, às vezes, a responsabilidade que a gente tem de não fazer o outro acreditar numa existência que você fica flutuando. Isso não existe. Aí, eu acho que isso que se fala, Adri, assim, é meu sentimento, assim. Não tem problema a gente olhar o lado bom das pessoas, desde que a gente lembre que existe o lado que não está sempre bem, né? Desde que a gente lembre que é um ser humano, que você vai ter momentos que não vai estar legal, vai encontrar na rua, não, às vezes pode não estar no melhor humor, né? Olha, uma coisa que eu ouvi... Eu não sei se foi no canal do Chico que eu li um comentário assim, ou se foi de outra pessoa, falando assim, você é uma pessoa pública, então eu posso falar o que eu quiser. E ofendeu a pessoa, falou umas coisas duras. E é complicado isso, sabe? De você, não, ele é uma pessoa pública, ele é uma fortaleza, ele é capaz de ouvir qualquer coisa e não vai se alterar, eu posso jogar em cima dele o que eu quiser, que isso não vai afetar, não vai fazer mal. Isso não é uma verdade, né? Isso não é. As pessoas são alegria, são tristeza, são fragilidade, tem pai, tem mãe, ficam doentes, passam por milhões de problemas emocionais, enfim, todo mundo. E isso começa das coisas mais simples. A gente dá um oi para a pessoa e você é uma página em branco nesse oi, né? Realmente, o que que essa pessoa tem de virtude? Assim, por exemplo, a gente poderia inverter. Normalmente a gente começa num lugar de crítica, né? Ah, puxa, não gostei da roupa, não gostei do que disse, não gostei disso, não me identifiquei com aquilo. Mas o que que tem de legal aquela pessoa? Né? Normalmente a gente vai para a aparência assim, buscando aquelas coisas que nos afirmam, às vezes num lugar diferente, né? Ou às vezes nos deixam seguro nesse lugar, assim, né? Ah, é realmente, né? Tá vendo? A pessoa meio insegura, meio isso, meio aquilo.
Quando eu, isso foi um exercício filosófico. À medida que eu fui trabalhando de ver mais virtude, ver mais a veste da alma e menos a veste do corpo, eu comecei a ver outros seres humanos nas mesmas pessoas. Ver mais essas vestes das, da alma mesmo, né? Que sentimentos a pessoa deixa florescer. E isso, eu acho que ele é mais visível, gente. Com o tempo eu fui percebendo que é mais visível isso que a gente emana da gente do que a veste que a gente está vestindo. Porque a veste está colada no corpo. O que a gente emana atinge o outro, de verdade. Né? O nosso sentimento mesmo que a gente está vivenciando na hora, ele passa essa veste física. Né? E é ele que vai, no fundo, é o que mais importa. Né? Então é aquela coisa assim, meu santo não bateu com o seu, né? É, assim, são coisas energéticas. Exato. Mais do que aquilo que a gente escolheu como armadura para se relacionar, né? Mas normalmente a armadura, ela vem desse lugar da gente primeiro comparar e diferenciar, né? Então eu olho o outro, primeiro momento eu comparo comigo e diferencio, né? E não, o que me une aquela pessoa? Que sentimento eu posso aprender? A pessoa pode... Porque tá todos nós aí nessa grande casa, independente de grupos, aprendendo uns com os outros. Falei, o que essa pessoa tá me ensinando de mim também? E que eu posso aprender com ela, né? Em casa a gente costuma fazer muito, eu e o Chico, o exercício do espelho. Sempre. Uhum. Né? Então, por que eu tô me incomodando tanto com isso dessa pessoa? É porque eu tenho isso em mim. Então, como é que é isso em mim? Onde que isso em mim tá, que eu não tô querendo ver, não tô querendo resolver, tô achando ruim no outro, quando eu devia estar achando ruim em mim, porque em mim eu posso resolver, né? Então a gente faz bastante isso. E o contrário também, né? Se você acha uma coisa maravilhosa, se você reconhece uma coisa linda no outro, também tá em você. É porque essa coisa tá em você. Você só pode reconhecer no outro o que tá em você. Por isso cultivar essa visão mais autêntica do outro, né? E não a da aparência, a gente sobrevaloriza a aparência do outro, né? Mas e o que ele está trazendo de veste de alma? Né? O que o outro está trazendo de sentimento? Né? E a gente meio que educa desde criança a uma aparência, né? Não pode falar isso, não pode fazer isso, não tem... Eu levava muito beliscão da minha mãe quando era criança, porque criança fala, né? Ai, você fala... A mãe não é dela que você falou, né? Não é dela que, né? Então a criança destrói a aparência em 5 minutos, né? Porque ela vai falar o que ela ouviu, ela vai falar o que ela viu, ela vai falar a verdade. Não quero abraçar você. Você vai assim, dar oi pra criança. Imagina, né? Se a gente se coloca no lugar daqueles serzinhos, assim, que não tem, às vezes, a altura do nosso joelho, né? Eles estão batendo nosso joelho e vem aquele monte de adulto abraçar, beijar, cobrir ele inteiro, assim, né? É e não é um adulto, às vezes é vários, de todo mundo apertando e puxa, assim. Você lembra disso? Não, mas eu me botei, eu vi uma criancinha falando, eu me coloquei no lugar, assim. Tanto que depois disso, até tem um pedagogo que fala isso, né? Quando a gente vai dar oi para uma criança, a gente tem que se abaixar, né? Baixar e ficar na altura dele, né? Ou seja, pra gente realmente se conectar com ele, né? Uhum. Não é um oi batendo na cabeça, bagunçando o cabelo, puxa vida. Já deu um trabalho, provavelmente, pra mãe, pra ele se aceitar, tá? Daquele jeito, né? Então, quando você se baixa e põe olho com olho, é onde a gente realmente olha o outro de verdade, os né? Os bichinhos também. O Chico fez isso com o Zequinha. Amor, lógico. Você... É. Eu tô me comunicando com ele, ele tem que achar, pelo menos, que eu sou um cachorro, né? É. Ele tem que esquecer que eu sou uma abelha. É. Aí deixa eu imito. Deixa eu contar para as pessoas a questão da aparência. Pode que contar. Que aconteceu com o Chico, lá em São José, que ele tava andando na rua... Perto do farol, sinal, sinaleiro, não sei como é na que verdade, é. Eu tava, chama de um jeito. Eu tava esperando perto do meu carro que eu ia entrar, alguma coisa, eu tava parado. É, né? Isso. Isso ajudou um pouco também, né? É, aí passou uma pessoa um e ofereceu esmola pro Chico. Porque o Chico anda muito simples e muitas vezes a camisa furada. O chapéu era pior que esse, gente. É. Às vezes a calça tá furada, às vezes tá suja, porque ele fez uma filmagem e tá com barro ainda na calça, encardiu, não tem jeito de sair, também a gente não fica esfregando, a gente não passa roupa. A gente é essas coisas, né? E aí a pessoa ofereceu esmola pra ele. Mas então, eu achei muito legal isso, assim, nossa, eu passei por uma pessoa comum, sabe? Eu gosto muito de passar desapercebido, né? Porque parece que eu consigo... Você é uma pessoa Eu consigo comum. Acessar mais as pessoas se elas não projetarem em mim uma pessoa muito importante, igual a Thalita projetou, que era um youtuber. Ricardo, nossa, youtuber.
Uber da roça aqui, né? Da nossa... É, e às vezes até as pessoas assustam quando conhecem o Chico pessoalmente, porque elas pensam assim, ah, provavelmente ele tá assim que tá trabalhando, mas se eu vou encontrar ele, ele vai estar chique, vai estar, né, vestido com uma botona, uma coisa... E o Chico é exatamente o mesmo, sabe? Ele é assim, quando ele compra uma roupa, é porque ele tá precisando de um short cheio de bolso pra ele enfiar os cacarecos dele igual criança, que enfia as bolas de gude tudo quanto é bolso. É isso. Então ele é super simples e usa muita roupa assim, rasgada, porque é gostosa. E aí, quando se você encontra ele na rua e não conhece, você pensa que é um mendigo. Não, mas deixa eu falar um negócio, eu não sou super simples, porque eu acho que é muito melhor... Para eu me relacionar com as pessoas, se eu não deixar transparecer muitas coisas, às vezes, que eu penso, né? Não, amor, mas eu tô falando, você é simples no vestir. Então, é intencional isso? Eu não acho que é intencional, claro que é intencional, amor. Lógico que é. A vida inteira você ficou preocupando, intencionando isso? Não, a minha intencionalidade, ela funciona da maneira, de seguinte maneira. Eu não cuido da minha roupa, porque eu já sei que aí já tô trabalhando a favor da minha intenção, entendeu? É isso. Tá tentando ser. Eu não tenho que fazer o esforço. É assim. O contrário. Fica até mais fácil. Entendeu como que é? Entendi. Ficou decepcionada? Não, agora eu não perco mais tempo. Que bom que eu não perco mais tempo. Porque até uns anos atrás, eu passava a roupinha dele. Direitinho. Você passava? Ah, amor, é verdade. Você sentada na cama lá, passando. Eu passo roupa sentada na cama. Pra que tanto sofrimento? Passava, né? Agora não passo mais. Depois, quando eu botava a roupa, tchic, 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 tchic. E eu acho que isso tá interessante, né, gente? Porque eu vejo assim, tem esses movimentos agora dos amigos, assim, comprarem roupa coletiva, né? Um empresta pro outro. Minimalismo, né? É, porque a gente, eu acho que tá cada vez mais, apesar de a gente ter N problemas na nossa sociedade acentuando, né? Os nossos problemas ambientais e tudo mais, existe um lugar do ser humano se buscando também muito forte. Tem a contrapartida disso. O que pode trazer pro futuro uma esperança melhor, né? Sim. Porque se a gente continuar se buscando, tem mais chances de a gente ter futuro, né? Se o ser humano não se conectar primeiro com essa essência, ele não vai largar essas vestes todas, né? Que a gente foi se vestindo demais, assim, se vestindo, se desidentificando demais e ao mesmo tempo usando isso também para definir padrões de relacionamento, para definir padrões dentro da nossa sociedade. Tem um lugar, assim, da ética e da estética, né? A ética e a estética tem que andar junto, né? Então a estética é a aparência. E a ética, ela tem a ver com esses sentimentos, ela vem da alma, né? Tem a ver com os nossos sentimentos, a nossa coerência interna. Quando os dois estão juntos, é uma forma com vida, né? Mas, claro, cada vez mais ela tem que mostrar realmente essa coerência, assim, né? Ah, eu tô me vestindo de acordo com quando eu me sinto bem, né? Ah, se eu me sinto bem com salto, se eu me sinto bem... Eu acho que a melhor veste é essa, aquela que a gente se sente bem com a gente não tá provando nada pra ninguém. Né? A gente se sente bem com o ambiente, bem com as coisas que a gente está fazendo. É uma sensação... Por exemplo, eu não consegui gravar até hoje um Zoom, né? Fazer uma reunião no Zoom, sem estar com a roupa... Tem amigas que fazem metade pijama, metade roupa social. Eu, pra mim, eu não me identifico. Eu realmente troco de roupa. Eu nunca fiz uma reunião de pijama. Não, não consigo. Não, pra mim, eu preciso que todo vai o meu que a corpo... Cai, né? Não, não é levanta isso. Levanta sem querer, Que nem a gente viu. É. Eu esqueceria. É. Mas tá de calcinha. Ah, você esqueceria. Tá de calcinha. É. Só... Veio. Ah, pode. Pra mim, assim, a veste, nesse momento, ela é um lugar de eu me lembrar o que eu tô fazendo ali, né? Então, sim. Assim, eu ponho ela pra ela me ajudar a me ficar alinhada com o que eu tô fazendo, mas não mais que isso. Pra mim também funciona assim. É. Dá uma coragem, dá um empoderamento conforme a roupa que a gente coloca. Eu sinto, a cor da roupa pra mim é muito importante, sabe? Tem dia que eu sinto que eu tô precisando vestir uma coisa laranja, sabe? Que eu vou me sentir mais viva. Eu gosto muito do sol, então as cores que me lembram o sol me lembram a coisa da energia, né? De eu ficar mais cheia de energia, preparada pro que eu vou enfrentar, eu vou encontrar. Eu sou muito, eu gosto muito de colorido, muita cor. Minha casa é toda colorida. É, fiz vários tapetes agora, tudo com um monte colorido. Tem a coisa de você meio que intuir o que você está precisando naquele dia. Você ter essa liberdade de poder intuir. Não, hoje é um dia de eu vestir tal roupa, com tal cor. Porque a aparência vai para isso, né, Adri? Quando a gente usa a aparência num lugar de verdade,
A gente vai até dentro de casa, construir uma casa que não seja para mostrar para o outro, mas seja para nós, né? Um trabalho que também, assim, não seja, ai, todo mundo está fazendo... Na minha época eu fui vendo no Instagram, todo mundo está fazendo o mesmo estilo de post, assim, né? Porque, né, ah, foi na aula de redes sociais, tem que colocar o post assim, com essas frases assim, com essas frases assado. Eu falei, mas quanto mostra do seu trabalho se você está fazendo igual todo mundo? Né? Isso, na hora eu pensei, eu não sou todo mundo, eu sou a Thalita. Eu vou mostrar o que está coerente, o que eu preciso cada vez mais é me esforçar para mostrar o que de dentro para fora, numa linguagem que as pessoas que eu quero que acessem meu trabalho se identifiquem. Esse é o desafio. E não há, o post tem que ser assim, né? E então, se tem que ser assim, normalmente eu vou fazer o contrário. Ah, porque para mim não é importante. Acho que é por isso que eu gosto de você, Thalita. Agora, tô entendendo mais. Você tá entendendo. A Adriana também, ela. Porque, mas é verdade, né, gente? A gente está sendo sempre ensinado a fazer de um jeito e é vendido de um jeito e se fala, tá, mas o quanto isso está mostrando a minha verdade mesmo? Né? O quanto isso está mostrando do meu trabalho mesmo, né? Ou seja... Que nem eu falo para as meninas das Cílias da Mantiqueira. Se as Cílias da Mantiqueira for mais um grupo assim, assado, não quero. Ele tem que mostrar a nossa essência. A gente tem que trabalhar para ir tirando de dentro para fora e tendo essa identidade natural. Porque a gente pode fazer o mesmo trabalho no mundo, vender a mesma coisa, mas nunca vai ser igual porque a gente não é igual. Né? Então, se a gente está querendo mostrar algo igual, a gente já está perdendo a nossa essência. Ficar imitando o outro... É aquele lugar de... É um lugar da moda, né? Então, ter a roupa igual, ter as coisas iguais. A gente se esforçar para não escuta dentro. Não tem medo. Se as pessoas não gostarem, não darem bola, tá tudo bem. Você tá em processo de treinamento humano. Você tá se expressando. Você tá trazendo o que tem dentro. Você vai entendendo como trazer de uma forma que as pessoas se conectem também. Então, é interessante, né? Porque a gente... Esse tema surgiu a partir... Dos comentários do vídeo anterior, que era sobre... Seu dente. Era o meu dente, minha barba. Não sei se sobre vocês falaram alguma coisa ou não, né? Sobre mim, sim, uma pessoa. Mas em nenhum momento, né? Apesar das pessoas terem falado essas coisas negativas e, assim, ter tido poucas visualizações esse último vídeo, menos da metade do que costuma ter, em nenhum momento eu desanimei, eu falei assim, não, puxa vida, isso foi como um desafio para mim, eu falei assim, vamos ver, né, como que é isso aí, vamos insistir na coisa, né, para ver o que surge, porque funcionou como alguma coisa que me instigava a querer, porque eu quero descobrir, eu quero entender por que aquela pessoa se incomoda com o meu dente, com a minha barba, sabe? Eu até às vezes pergunto nos comentários, sabe? Então, mas deixa eu falar uma coisa. Os comentários não foram ruins, assim, não foram agressivos em nada, né? Foram pessoas aqui brincando, comentando, mas a gente percebeu a preocupação das pessoas com a aparência do Chico, né? Daí a ideia da coisa da aparência. Tirando o que foi sobre mim, mas sobre você, foi uma coisa assim, vamos fazer uma campanha para comprar Super Bonder pro Chico, não, esse é teste normal. Esse é teste normal. Quando tem humor, eu acho legal. É. Mas eu vejo que tem gente que se incomoda mesmo pelo jeito que ela constrói a frase, como ela coloca, ela se incomodou com aquilo, né? Então, eu quero entender, porque aí vai para o que a gente estava conversando agora. O que a gente falou, sabe? Que valor que a pessoa não escutou aquilo? Porque esse vídeo número 5, eu acho que foi um dos mais gostosos que a gente fez. E eu acho que tem informações muito legais que a gente estava compartilhando. E a pessoa veio comentar justamente. Então acho que a única coisa negativa que tinha... É porque a barba, desculpe, né? Mas a barba é a minha barba. Mas ela não se ligou no que tinha de bom. Ela foi se ligar naquele detalhe. Por que que às vezes a gente... Fica preso numa coisa ruim e esquece de ver as coisas maravilhosas que tem diante de nós na vida. E também lembrando nesse propósito, né, Chico? Quando a gente começou esses vídeos... A gente surgiu dessa conversa que a gente teve sobre... Que foi um receio que eu tive fazendo aquele primeiro vídeo, né? Das pessoas, assim, se enamorarem tanto da aparência da roça, mas não conhecerem as verdades também do lado B de estar num lugar assim, é das escolhas difíceis. Né? Exato. Então eu falei, nossa, Chico, vamos conversar sobre isso? Porque tinha uma necessidade, a gente via uma necessidade tão grande das pessoas que não vivem essa jornada querendo viver.
mas ao mesmo tempo viver num lugar assim muito projetado, assim, né? Muito de um lugar assim, fantasiado, nossa, dá tudo, né? Certo, exato. Eu até não ia usar fantasiado, que é vestes, né? Tá com uma vestona de ilusão, né? A fantasia mesmo. Então, assim, foi no lugar de a gente começar a conversar e tirar algum pouquinho dessas vestes, assim, das coisas, né? Tentar tirar um pouquinho das vestes que a gente põe na vida, nas pessoas. Mas eu falava pro Chico, eu acho que a gente comentou junto, né? Nas nossas falas, assim, que esse tipo de conversa, eu sinto assim, não é uma conversa que ela adere todo mundo. Às vezes a pessoa não tem nem paciência pra uma conversa não. dessa. Não. Mas é porque é uma conversa, né? A gente tá conversando da vida. A gente está falando de um lugar sem aparências, porque a gente já põe lá na descrição, olha, não tem doutor de nada aqui. Thalita, tem já desconstruiu ali, né? Thalita, tem no já, primeiro... Já desconstruiu ali, né? Acho que no primeiro vídeo de vocês, acho que é porque vocês estão se apresentando, e o Chico acho que estava ouvindo hoje para colocar o nome, mudar o nome, e eu estava lá me arrumando e escutei. E aí ele pergunta para você se definir, acho que é isso. E aí você se diz uma buscadora. Eu acho que é isso que... Eu acho não. É isso que nós somos. Nós somos buscadores de nós mesmos, né? Das nossas respostas. E eu acho que tem muita gente que nem a gente, buscadores também. E essas pessoas querem conversar. Como a gente... Isso aqui é uma conversa, é um bate-papo, né? E muita, tem gente que fala, ah, eu queria estar aí sentado nessa roda conversando com isso, vocês. Olha, isso, gente, um dia, quem sabe, se a gente encontrar quem uma sabe? Forma, a gente... De alguns, algumas pessoas, né? 10 pessoas para tal dia, 10 pessoas para tal dia. 10? Eu tinha pensado em uma. Eu também. Uma. Gente, eu fui professora a vida inteira, né? O meu negócio é todo mundo. Quando eu montava coreografia na escola, alguma coisa para as festas e tudo, eu ia de sala em sala para perguntar quem queria. E aí enlouquecia a escola, né? Porque tinha coreografia, que era uma coreografia, mas tinham mais de 100 alunos. Nossa. Então saía, entrava outra turma, saía, entrava outra turma. Imagina os ensaios. É, não, entendi. Né? Então 10 para ela é o nosso um mesmo. É, então vai ter que ter super, mais, vai ter assim, que ter mais câmeras. É e... quem quer. É. Quem quer? Quem quer? Não é quem tem mais jeito, quem dança melhor. Quem quer? Então vai todo mundo. E trazendo esse negócio das aparências, gente, também assim, tem um negócio que a vida mesmo ensina a gente. Você sabe que antes de vir, eu tava vendo no Facebook um videozinho de... Ó, as formigas estão pegando vocês aí, né? Sei, mas uma folhinha. A folhinha, que entendi. Não, é formiga mesmo. É formiga. Ai, caiu em mim. Já foi. E a... Eu tava vendo um vídeo no YouTube, no Facebook, não era no YouTube. Era um vídeo assim, eram umas 10 artistas, elas assim, em 1999, que elas tinham 30 anos, e agora que elas estão com 50. Se elas não tivessem, se elas tivessem envelhecido naturalmente, sem nenhum procedimento, assim, né? Então tem elas lá, naquela época, como a gente via, aí a foto dela assim, sendo envelhecida para o momento atual, e a foto dela real, né, trabalhada na plástica e tudo mais. Tinha algumas que estavam mais jovens do que com 30, assim. E aí foi, não tão feias, não é julgando a foto. Mas aquilo me fez ver que, assim, aquilo, como a gente já estava refletindo a aparência, eu falei, nossa, a vida naturalmente, ela quer que a gente dê menos valor para isso, né? No decorrer dos Sim, anos. É, ela vai ensinando claro. A gente a largar um pouquinho esse lugar, né? Porque ela vai naturalmente, assim, eu acho que o lugar que a gente... É o mesmo a vida inteira, que não precisa de plástica, é os olhos mesmo, né? Você percebe, os olhos podem estar mais vivos, podem estar, vão estar sempre expressando as marcas da nossa vida. Então, se a gente teve uma vida muito sofrida, se a gente sofreu muito, as marcas, elas acentuam. Se a gente é muito preocupado, né? Que eu tenho uns veios de preocupação, assim, se a gente é muito preocupado, muito tenso, né? Começa a marcar. Né? E a gente tem um pouquinho de vergonha e receio das nossas marcas, né? A gente não gosta de ficar marcado por nós mesmos. A gente briga com a nossa aparência, mas na realidade a gente deveria olhar para os nossos sentimentos antes das nossas aparências e como eles estão no decorrer dos anos, né? Porque eles podem rejuvenescer. Eles não têm idade. E a gente tenta esconder a idade física, mas ao mesmo tempo a gente continua não lidando com aqueles sentimentos que eles ficaram velhos, né? Assim, no mau sentido, assim. A rigidez dos sentimentos, a rigidez, as criquices que a gente deixa ir tomando lugar de algo que não precisaria, né? Ele tem uma vitalidade natural, né? Vocês já viram pessoas assim que, né? Pessoas de 80, 90 anos que você vê, meu Deus, você não consegue ver velhice na pessoa.
né? Se a pessoa não é assim, não, né? Mas é porque ela porque passa tanta vida, infância, ela passa juventude, tanta vida, tanta passa beleza, vida. É que você não fica preso. E é meio que a vida vai mostrando pra ti, não importa tanto. Né? Quando a gente é mais novo, a gente tem esse lugar de casar, de ter filho, então existe a atração natural, a sexualidade natural. Mas à medida que passa esse interesse, ele também, naturalmente, ele vai mudando. Né? Ele vai indo para outro, mais para a mente, mais para os sentimentos. E aí, de repente, você vê aquela pessoa gostosa assim, de estar junto, de conversar, e que a aparência tanto faz. Na aparência já não é mais uma questão, né? E a vida ensina isso, né? Não é na aparência que está a questão, né? E é uma coisa que a gente não vê o valor dessa outra veste, né? Dos sentimentos, assim. Eu acho que esse é um ensaio que a gente tem que fazer. Eu tô insistindo um pouquinho, você vê que eu volto nesse tema de outra forma, né? Para que ele marque mesmo, assim. A gente não esqueça de olhar o outro em primeiro lugar. Puxa, ao invés de a gente olhar o que a pessoa tava vestindo, o que você sentiu com ela? O que você sentiu dela? Né? Porque a beleza é uma energia, né? Exato. A beleza é uma energia. Eu lembro que eu, muito menina, e a gente conversando, as meninas, né? Gostava de um menininho, que eu achava lindo. Quando ia conhecendo e convivendo, até de namorinho assim, ele ia ficando não tão bonito, sabe? Por outro lado, eu era famosa assim por namorar e gostar dos meninos que não eram tão bonitos, né? Mas aqueles meninos, de repente, ia nascendo uma beleza, uma coisa, conforme ia conhecendo. Então, a beleza é uma energia que a pessoa produz, que é dela, né? E que você, se você se permitir, você vai reconhecendo essa beleza no outro, né? Eu queria falar um negócio que me veio agora, enquanto a Thalita estava falando e você também falou, que eu lembro, e até hoje eu sinto isso, eu percebo isso, e eu gosto, quando acabava a luz. Ah, eu adorava, criança! E aí, tudo mudava. Vinha um encantamento novo, E a gente entrava num espaço delicioso que quando a luz voltava eu lamentava profundamente porque estava muito bom, né? Eu não sei o que, é que acontece, mas a gente entra... Mas o que acontecia? Você estava sozinho? Não, tava não, quando estava com outras pessoas, tinha que estar com outras pessoas. E o que acontecia nesses momentos? A conversa mudava. A conversa mudava. A conversa mudava. Eu não sei nem se do que a gente falava mudava, mas como a gente falava e como eu recebia aquilo das pessoas era diferente e era melhor. Eu não sei o que é isso. Eu tenho esse encantamento também. Era no CTA que faltava luz? Não, muita. Qualquer lugar da minha vida. Porque lá no CTA eu lembro que faltava algumas vezes, era constante. E eu adorava. Porque reunia, ficava isso. Eu, meu pai, minha mãe e meu irmão brincando, fazendo jogo de sombra. Era isso, unia, é isso mesmo, unia as pessoas. Que uma coisa que estava dispersa parece que virava um bolo de todo mundo. Todo mundo brincando, interagindo. E as conversas mudam, né? Conversa isso que falou, às vezes até para se ter uma conversa mais assim... Profunda, normalmente assim... Tem que ser no escuro. É, porque você vai para dentro, né? Você vai começa dentro, a virar. É. Né? Você começa a sair de fora e você tem coragem, às vezes, de falar um pouquinho mais, né? Pode ser. O que parece que tá fora, às vezes, não tá tão presente, né? Quando tá todo mundo se olhando e, de repente, você começa a... Você falou negócio da coragem, eu lembrei da minha filha. Uma vez ela tinha que falar alguma coisa com meu pai e ela tava com medo, pelo telefone. E aí eu falei para ela, fala de olho fechado. Olha. E aí ela fechou o olho e ela teve coragem de falar. Então, essa coisa, assim, de quando... É como se você não se visse também, né? E você acreditasse que o outro não tá te vendo. Então você tem mais coragem de falar, né? Que é isso que o WhatsApp faz, né? Quantos relacionamentos não terminam no WhatsApp? Aquilo... Porque existe algo na aparência... Não, existe algo na aparência quando ela tem realmente a pessoa presente, que daí também o que você projetava dela já não cabe, né? Então, por exemplo, você falar algo presencialmente para alguém... Você está buscando a pessoa, né? Você falar ali, você está usando a projeção que você tem da pessoa, né? Então, assim, ah, eu já não gosto das coisas da pessoa, então eu estou falando olhando a imagem que eu tenho dela. Quando eu estou com ela na minha frente, não dá para ir tanto por aí, né? Não, porque quando o corpo dela já está falando de um outro jeito e eu vou fazer essa leitura. Exato. Tanto que é isso, eu acho que cada vez mais a gente tendo essas ferramentas, também conseguir discernir, puxa, essa conversa é importante ser presencial, mesmo que demore um pouquinho.
Eu vou guardar o momento que a gente esteja junto, porque é outra conversa. Ah, eu ainda acredito na conversa presencial, muito. É, tem muito. Coisa que não dá para falar de outro meio, por quê? Porque a gente precisa interagir inteiramente, literalmente, né? A gente precisa estar com o outro precisa estar nos sentindo, mas sem interferência, né? Porque o que, que ele tem interferência quando está no online? Ele tem interferência da nossa projeção, né? Ele não tá vendo que nenhuma coisa a gente tá nós três aqui, a outra coisa a gente tá no mundo online. É, mas acontece que mesmo na vida real, presencial, a gente pode continuar exercendo nossas projeções, né? Exato, pode ser aparente. É, eu não sei, e no caso meu e da Adriana, por exemplo, primeiro eu senti a essência dela. E depois, quando eu vi no presencial, que bagunçou tudo. E esse negócio que é a primeira impressão que fica, gente, eu penso assim... Se a primeira impressão não foi boa, dá um outro voto para as pessoas, se olhem e olhem os outros, né? Não deixa a primeira impressão Leve ficar. Leve em consideração que talvez você não estivesse bem naquele dia para olhar a pessoa com um olhar legal. A gente tirar esses estigmas, assim, né? Porque a aparentona, a primeira impressão, não gostei. Então continua, né? Foi só uma primeira impressão e é justamente o nome, é uma impressão, né? Ela não é uma verdade, é só a sua impressão. Né? E a gente toma aquilo de um lugar. E também tem outra coisa, a gente esquece que as pessoas mudam com o tempo. Então, eu conheço a Adriana Chica, eu vou pensar, é sempre assim. Por que as famílias têm problema de relacionamento? Porque é isso, a gente tem uma visão da pessoa que a gente não atualiza. É. E a gente fica com aquele foco, né? Então, a gente sempre olha aquilo que a gente quer olhar. Então, a aparência que a gente olha a fulano é assim, mas por que fulano é assim? Como ele se sente? Se você me põe no lugar dele, eu vejo as transformações, puxa, ele tá diferente. Eu estimulo algo diferente na pessoa ou eu estimulo nela sempre algo, sempre algo que me reforça a imagem que eu tenho dela? Porque a aparência é essa imagem e a gente reforça. Se reconhecer como esse ser que tá mudando e que não é mais aquele que ficou no passado. Aquilo faz parte de toda uma história, mas eu não sou mais aquela pessoa, eu sou uma outra pessoa, eu penso de um outro jeito. E eu escuto, já escutei várias vezes isso do Chico, e às vezes eu reproduzo isso também, às vezes a gente fala, lembra, mas você falou tal coisa aquela vez, você falou... Essa já eu morreu. Eu não sou mais aquela pessoa, essa pessoa já morreu. E essa aparência se foi, né? A gente largar essas vestes, assim, e reconhecer, né? Eu acho que, assim, a mensagem, sabe, Chico, desse vídeo, assim, no meu sentimento é essa, assim. A gente dá menos valor às vestes, assim, entendendo que elas têm a sua função na vida de cada um, né? Tem um livro chamado Luz no Caminho, do Mabel Collins, se não me engano. Pequenininho, assim, né? E aí ele é até um teósofo, né? E ele fala assim, olha... Se quando você olha um mendigo, já que a gente falou desse tema, uma pessoa em situação de rua, assim, uma situação mais precária, e aquilo te causa qualquer sentimento, né? Saiba que provavelmente em outra vida isso talvez tenha que ser suas vestes, a sua experiência, para que você entenda a sua vida de outro ângulo. Então, às vezes assim, porque esse livro ele vai falar num sentido de irmandade da humanidade, né? Então, cada irmão nosso, seja aquele que está vestindo uma veste de rei, uma vez de mendigo, ainda assim é uma experiência, né? Não cabe a nós julgar a experiência do outro, né? Cabe a nós aliviar no nosso sentimento no possível, ou não julgar nem o rei também, né? Não julgar nem... Não, o rei no sentido assim, também é uma outra experiência, também é uma outra veste. Qual é a sua experiência? Quais são as suas vestes nessa vida? Quais são as vestes importantes para você expressar o seu trabalho no mundo? Por isso até que a gente falava o trabalho, a ética vem antes da estética, né? Sim. Enquanto você não tem os seus valores bem arraigados, não adianta você montar a melhor produção do seu trabalho, seu cartão e tudo. Mas onde está a alma do que você está? Quanto está clara a alma do que você quer entregar? Né? Mesmo numa cafeteria, né? Se não é um lugar assim, puxa... Eu quero oferecer um café gostoso, eu quero oferecer um espaço para as pessoas estarem junto. Não, eu quero aqui, porque aqui tá bom, né? São Francisco tá super na moda e tal, vou fazer aqui. Sem nenhum sentimento de identidade com o lugar, sem nenhuma conexão. É aquele lugar que é bonito, mas é vazio. Porque faltou a ética, faltou a alma, né? Eu colocar a alma no que eu tô fazendo, antes de botar a forma, né? Então, quando esses dois estão juntos, é uma potência. Mas desde que a estética também tem a ver com a sua verdade, né? Não sei assim se fica, né? O que se sente? É, eu acho que isso cabe para a dona de casa, isso cabe para o estudante, para o jovem, né? Acho que cabe para todo mundo de você encontrar a sua verdade
de você ser fiel a você mesmo, sem máscara, né? Encontrando o seu caminho. Porque a vida é uma grande experiência. Mas para você viver essa experiência tem que ser você, porque a experiência é para você. Então, quem você é? Porque a experiência é para você. Mas se você está sendo outras coisas, como é que você vai viver essa experiência? E a veste até de... Às vezes a veste, por exemplo, de trabalho. Pessoa ganha, empresas que trabalham com uniforme. O uniforme ele gera uma identidade do coletivo. Né? A gente aprende isso no colégio, tem os uniformes. Né? Na área militar tem seus uniformes. E não só, né? A área religiosa também tem. Tem vários tipos de uniformes. As vestes... nossa área tem, não? Não, a nossa é. A nossa tá mais... Só pra eu entender. Né? Mas, assim, existe um papel do uniforme que é gerar essa identidade daquele coletivo. O perigo é você achar que você é um uniforme. Então, se você está sem ele, você não é nada. Uhum. Né? Então, o perigo do uniforme não é a identidade de quando você está naquele coletivo. Ele é coerente àquele coletivo. Uhum. É coerente ao colégio que você está. Mas, por exemplo, tem uma amiga minha que é psicóloga que ela falou, ó, até a Embraer tem um uniforme. Quando a pessoa tira a veste, ela se perdeu como profissional. Aí mora o perigo do excesso da aparência e da veste. Não, você ainda é um profissional. Você só está sem aquela veste. E provavelmente você vai vestir outra veste, mas... É você vestindo as vestes e não as vestes sendo você, né? E essa é a diferença na vida, né? Eu sou minhas vestes ou eu sou eu? Que é isso que a Adi está falando da verdade, né? O quanto eu sou minhas vestes e o quanto eu sou eu mesma, né? Eu sou espiritualista e sou reencarnacionista. E eu acredito que nós, eu, por exemplo, estou hoje com a veste Adriana. Essa é a veste dessa minha experiência encarnatória. E eu tenho que ser fiel a ela. Eu tenho que cada vez mais saber quem é essa Adriana para que eu possa cumprir a minha missão de aprendizado, aproveitar essa experiência de aprendizado que me foi dada. Então, eu já estou vestida veste, de Adriana. A primeira veste é o nosso corpo. E né? Eu quero me manter vestida de Adriana, cada vez mais vestida de Adriana. E eu acho que é importante isso para cada pessoa, se vestir de si mesmo. Descobrir quem é você, se vista de si mesmo. E o que vai por cima, que vai cobrir, né? Você mesmo, vai ser decorrência, cada um vai escolher o seu quando for descobrindo quem você é. Eu sou uma pessoa que gosta de colorido, gosta dos penduricários, gosta dessas coisas, você gosta de outras coisas, mas a gente tem que estar vestido primeiro de quem a gente é. Isso é verdade. Eu acho que essa é uma mensagem bonita, Chico. Eu acho que a gente está se repetindo já, não está não? Já, agora. Nós estamos dando volta em torno da mesma coisa, mas... Mas se vocês quiserem continuar, tudo bem. Não, acho que a gente vai ficar em... Né? Pelo tempo, a gente já falou bastante, sim, né? Então, assim, eu e a Adriana fizemos algumas considerações, a Thalita também, né, de por que poucas pessoas assistiram o último vídeo. E a Adriana falou uma coisa que eu acho que pode ser interessante, né? Um dos motivos que ela supôs que pode ter sido é que as pessoas não estão participando, propondo os temas, né? E na hora, assim, eu e a Thalita falamos, mas a gente já tem tanto tema. Mas, então, eu estou abrindo, assim... As pessoas podem propor, né? Podem nos comentários. Nos comentários, né? E aí eu vou anotando, você pode anotando também. E aí dentro desse, você vê, Thalita, o que você acha que é mais interessante. A gente escolhe. Vai elencando. Eu brinco, assim. É. Porque assim, digamos que tenham 10 temas. É. A gente pode aos pouquinhos e tem uma coisa, tema, né? Eu acho que a gente precisa estar vibrando, a gente precisa se identificar com aquele tema, poder falar a partir da nossa experiência também. É. E aquilo tem que interessar a gente, porque a gente não vai ficar falando de uma coisa que está no livro, que a gente vai ter que ler para falar para vocês, que eu acho que não tem sentido. Não é essa a intenção das nossas conversas, é compartilhar um pouquinho daquilo que a gente viveu e também um pouquinho do que a gente acha, né? Eu não gosto muito de achar sobre as coisas, mas às vezes a gente acha. Mas a gente pensa, né? O que a gente pensa, né? O que não quer dizer que tá certo. Mas é legal trocar ideia. É da nossa experiência. Isso, né? É o principal. É da nossa experiência, isso, né? Aí. E da nossa assimilação dela, é, né? Então, gente, essas conversas estão sendo muito gostosas. Eu tenho o prazer de, quando a Thalita fala, vamos se reunir tal dia, já fico antecipando, né? A Adriana também, eu tenho certeza, e a Thalita também, vocês podem falar.
mas para mim está sendo muito bom. Eu não sei a que se destina, mas por que está sendo bom, eu sei que é ótimo para a gente dar continuidade, e está sendo bom para quem está assistindo também, e para quem se identifica e para quem curte, porque muitas pessoas estão curtindo. Para mim, como a Thalita falou, uma pessoa só que já estiver curtindo, já vale a pena para a gente fazer. Pena. Porque já é bom para nós. Sim. Então, três já tá bom. Então, se tiver quatro, é melhor ainda. É, na verdade, a gente está dividindo com vocês um momento que pra gente é gostoso. Que é mágico, que é único. Que a gente ia querer ter de qualquer maneira. Exatamente, sabe? Eu fico com essa sensação. A gente teria esses cafés, conversaria entre amigos, mas a gente decidiu, né, por conta e risco, transformar em público, né? Não sei nem porquê, né? Mas porque eu tenho essa coisa de querer compartilhar tudo que eu acho interessante, que eu acho legal, que eu acho que vale a pena, né? A Thalita também está nesse momento corajoso dela e a Adriana também. Eu acho que ia ser muito legal um dia a gente conseguir ter experiência, fazer uma vivência de uma live onde eu podia estar vendo a pergunta das pessoas. Pensei nisso essa semana. Vocês começaram a desenvolver um tema e aí eu ia falando para vocês, ó, estão perguntando isso e isso. Eu acho que ia ser uma experiência, não precisa ser sempre. Tá pronta para isso, Thalita? Porque aí ia queimar roupa. Porque eu acho que há essa oportunidade das pessoas virem para a roda. Também é uma forma de vir para a roda. É verdade, a gente pode construir num dia, fazer o presencial, presencial online para as pessoas entrarem na roda. Boa! Então, não sei se você lembra, mas eu achei que para a nossa conversa, o ideal seria uma live. A primeira coisa que eu propus foi uma live com você, né? Isso, mas não precisa ser todas, uma só tá bom, né? Você vai tomar gosto, Thalita, você vai ver. Vamos viver a experiência. Dali pra frente, é um passo. Porque cada assim, vez. As pessoas falam assim, ah, perdi a live. Mas aí eu falo, mas tá gravada no canal, você pode assistir de novo. Aí eles falam, mas não é a mesma coisa assistir no momento que vocês estão falando. Primeiro, porque a pessoa pode fazer pergunta, a pergunta ser vista e pode ser lida e a gente pode discutir, né? E depois que tem aquela coisa, eles querem, parece que tá mais perto da gente, se for... Podemos sim. Entendeu? Com certeza. E eu acho tão gostoso, porque eu já assisti lives, assim, de pessoas que eu curto, e quando você coloca uma pergunta, a pessoa lê essa pergunta, responde ali. Ah, gente, é uma delícia. Eu acho muito gostoso. Vamos testar assim, gente. Tá combinado, então. A gente vai fazer uma live, vamos fazer uma live. Com uma conexão ótima, maravilhosa. 4G. É. Então, é isso, gente. Então, eu deixo vocês com a nossa playlist. Tá ali no... Não vou botar na descrição do vídeo. Tem a playlist com todos os vídeos. Eu mudei agora. Não chama-se mais Aprendendo com as Montanhas. Primeiro, a gente coloca o nome daquilo que a gente... Do tema, né? Que a palavra nesse vai ser aparências. E depois é Aprendendo com as Montanhas e o número. Ah, legal. Porque eu achei que muitas pessoas vão ver Aprendendo com as Montanhas e vai ver a minha cara da Adriana ou da Thalita e vai achar, esse eu já vi. Já vi, é. Porque a única coisa que vai diferenciava era o número deles. Agora não. A gente vai colocar... A primeira palavra é o tema. E isso já reforça o exemplo de tudo que a gente falou, né? Então, a gente usar as aparências a nosso favor. Sim, usar ela. É. Ela vai cada vez mais se aperfeiçoando para transmitir exatamente o que a gente quer transmitir. Porque ainda mais importante é a transmissão. E aí a aparência está ficando mais coerente com isso. No fundo, era isso que eu queria falar desde o início. Gente, na nossa live vai ser café com pipoca. Ah, vai ter comida. E aí a gente avisa para as pessoas, para cada um fazer na sua casa também, café e pipoca. Porque aí dá a impressão que tá todo mundo junto. Pode ser, eu acho que tem que ser, assim, aí meu sentimento, ser no domingo, porque eu acho que as pessoas no domingo são mais reflexivas, estão pensando pelo menos no norte da semana. Talvez as pessoas possam ser... Bom para começar a semana. Exato, né? A gente pode pegar um domingo à tarde, que é bem aquele horário que tá todo mundo pensando. E aí, vou encarar mais uma semana? E aí, a gente pode conversar, ué. Pode ser, pode crer. Certo. Porque domingo realmente é um dia... Eu lembro desde criança, era um dia terrível. Nossa, amanhã vai começar tudo de novo. E essa sensação... Por que a gente sente isso no domingo? A gente pode começar por aí até. É mesmo. E ajudar a diluir um pouco isso, numa conversa mais reflexiva. A depressão, né? Do domingo à tarde. Eu não sinto mais isso, não. Pra mim não tem mais diferença, não. Acabou isso. Mas jornadas que a gente... Mas quando a gente tá no ritmo de semana de... É. Pra mim era triste o domingo, era tão deprimente. É. Mas é porque hoje a nossa jornada de dia, como a gente é empreendedor, cada um na sua vocação, isso é importante. A gente acaba construindo nossos dias de acordo com o nosso pulso.
Mas se a gente está numa empresa e a gente responde para além dos nossos sentimentos, segunda pode ainda ser um marco, assim, né? No final de semana é o meu ritmo, no dia de semana é o ritmo da empresa, né? É, e aí a gente começa essa angústia. Pode ser, vamos. É, uma boa, né? Vamos ver o que o povo fala. Coloquem aí nos comentários, digam o que vocês acham. E até a próxima. Até. Eu acho que vamos dar tchau. Eu tô pensando. Acabou. Acordem.